Tirei a máscara e o cafuchão começou a atacar, hein? Foda. Tá bonito aqui, hein? Realmente tá bonito, pessoal. Talvez vai esteja no auge, que aqui tá bem mais florido, hein? Claro que eu não vou andar, né? Porque já tá tarde. Esqueci de um detalhe ali, é a ameixeira, né? A sakura, então já deve ter passado, minha tá passando, até você já passou, né? Que já paisagem que todo mundo já conhece. Sakura cor-de-rosa é mais diferente da anterior, né? Tem bem menos pétala.